Oi, gente, tudo bem? Tô eu aqui para mais um unboxing rápido, dessa vez direto de Essen, onde vai ocorrer a feira de jogos aqui de Essen. E é de um lançamento que vai ter no Brasil, que é de Cartógrafos Heróis, que aqui na Alemanha acabou de ser lançado, é um dos lançamentos da feira, mas a gente já encontrou ele numa loja e a gente pegou ele aqui para dar uma olhada o que que tem dentro dele. Esse Cartógrafos Heróis, ele vai ser lançado pela GROK no Brasil, e ele é uma expansão pro Cartógrafos, pode ser jogado junto com o Cartógrafos, que concorreu ao Kenner Spiel des Jahres do ano passado, mas ele também é um jogo completamente novo que você pode jogar sozinho, tá? E o jogo a gente só tirou o plástico da caixa, tá? Então, vamos dar uma olhadinha aqui o que que tem na caixa. Você começa aqui com o manual de instruções, um manualzinho de 12 páginas, incluindo as regras para você colocar junto com o Cartógrafos. Você tem um bloquinho aqui, uma folhinha solta, você tem um bloquinho aqui de terrenos que vão ser preenchidos, né? É um flip and write, que nem o anterior. Ele vem com 4 lapisinhos, tá? No Brasil também vai vir com 4 lápis, talvez seja um de cor no Brasil. E você vem com as cartinhas, deixa eu ver se tem aqui um... Não tem aquela fitinha para abrir, então vamos ter que abrir no método... Método russo. Então aqui as cartas. Você tem 4 cartas de monstros novas, né? Você vai ter algumas cartas de herói, que são as cartas novas, né? De heróis do jogo, né? Que é uma das coisas que não tinha no jogo original. Você tem os locais, aqui as cartas de local, né? Que você vai desenhar. As cartas de estação, as cartas ABCD, que mostram quais são os objetivos, e aqui os objetivos que vão ser colocados. E como no primeiro, você tem também uma pequena mini expansão adicional para o jogo. E como na primeira edição tinha um segredo embaixo da caixa, vamos ver se tem nessa daqui. Ó. Nessa daqui, infelizmente, não tem um segredo embaixo do insert como tinha na primeira. Inclusive, se você tem o jogo da primeira edição e não olhou o que tinha embaixo do insert, não deixe de dar uma olhada. Então, isso é o que vem no novo jogo do Jordi Adams, Cartógrafos Heróis, que vai ser publicado no Brasil pela GROK. Um abraço!